Romanos capítulo 12 versículo de número 5 quando você abre a sua bíblia e vai para as cartas passa os evangelhos, passa atos dos apóstolos e vai para as cartas primeira coisa que você imagina é que Romanos foi a primeira carta que Paulo escreveu só que não não foi quando Paulo escreve Romanos, Paulo estava em Corinto. E Paulo já estava terminando a sua terceira viagem missionária. Paulo chegou lá em Corinto e encontrou uma senhora chamada Febe. Não é febre, é Febe. E Paulo descobriu que Febe estava partindo para Roma. Febe iria para Roma. E Paulo então Sentiu a oportunidade de escrever uma carta e aproveitar para que Feb levasse a sua carta até Roma. Paulo tinha algumas coisas para avisar a igreja de Roma. Paulo tinha o desejo de visitar essa igreja, Paulo queria visitá-los, então a carta servia para avisá-los, prepará-los de sua visita. Paulo queria fazer uma viagem missionária à Espanha, então Paulo precisava de recursos, então ele escreve a carta para pedir recursos. E Paulo também estava angariando recursos para os irmãos necessitados em Jerusalém. Então Paulo escreve a carta e envia pela irmã Febe. Quando Paulo escreve as suas palavras à igreja de Roma, essa igreja tinha algumas coisas interessantes ela era uma igreja, na sua maioria, formada por gentios. O que, que é gentil, Ricardo? Uma pessoa legal, uma pessoa bacana? Não, gentil é uma pessoa que não é judeu. A grande maioria dos irmãos que congregavam lá em Roma eram não judeus. Mas dentro dessa igreja existia muitos judeus também. Então essa era uma igreja mista. Uma igreja formada por judeus. Por hebreus, e uma igreja formada por pessoas, por irmãos de várias etnias, de vários países e de vários lugares. Aí Paulo escreve essa carta, e o tema central dessa carta é a justificação pela graça de Deus, é o perdão de Jesus através da graça de Deus. E Paulo viu que essa igreja, então, estava dividida, era uma igreja mista, de gentios, de judeus, e Paulo descobriu que essa igreja precisava estar unida. Paulo viu que essa igreja precisava estar em um só propósito. Então, de Romanos, capítulo 1 até o capítulo 12, Paulo vai falando sobre a unidade cristã. E a ideia de Paulo era essa de que, a graça de Deus que nos alcança, ela nos une, mas ela nos une com um propósito. Qual o propósito? Anunciarmos Jesus. Então Paulo vai trabalhando essa ideia na carta aos Romanos, de que a graça de Deus nos justifica, nos perdoa, mas ela nos une, nos une com um propósito, de anunciarmos o evangelho de Deus. E Paulo vai trabalhando essa ideia de unidade, de unidade, de unidade. E quando ele chega no capítulo 12, aonde nós lemos, Paulo ele começa a explicar isso sobre uma ilustração que nós chamamos de a metáfora do corpo, a ilustração do corpo. Paulo usa o corpo humano, o nosso corpo. Para falar sobre a unidade cristã. Essa comparação de Paulo usando o corpo humano é exclusiva dele. Foi Paulo que foi inspirado para falar isso. Você não vai ver nenhum autor no Novo Testamento falar sobre isso. Isso é exclusivo, é uma ideia exclusiva de Paulo. Comparar a unidade cristã com o corpo humano. E Paulo discorre isso em Romanos. Em 1 Coríntios capítulo 12, de que a igreja unida é comparada a um corpo humano. Paulo vai mais além nessa ideia quando ele escreve Colossenses e quando ele escreve Efésios. Aí Paulo vai um pouco mais além, ele explica quem que é a cabeça desse corpo. Quem comanda, quem governa, quem dirige esse corpo? Nós, unidos em Cristo, formamos um corpo. Aí Paulo explica que a cabeça do corpo é Jesus. Jesus é que dirige, é que governa, é que está na nossa frente. Então Paulo vai falar de unidade usando o corpo. Cada um de nós aqui, segundo Paulo, todas as garotas, todos os garotos, todos nós aqui, que aceitamos a Jesus, nós somos membros. Todos vocês são membros. Quando você levantou a sua mão um dia na sua adolescência, com seus 12, 13, 14 anos, quando você aceitou a Jesus, você se tornou um membro. E todos nós, juntos, reunidos, formamos um corpo, como corpo humano. Essa é a ideia de Paulo. Fazer parte do corpo de Cristo, fazer parte da igreja, é um grande privilégio. Ser o corpo de Cristo, ser igreja, é um grande privilégio. Porque nós temos na escola as nossas panelinhas todo mundo tem as suas panelinhas, até mesmo nos nossos grupos. Querendo ou não, admita você não, nós temos as nossas panelinhas. Pessoas que a gente se identifica mais, pessoas que a gente conversa mais. Lá na escola é normal, é assim. Tem os nerds, tem os CDFs, tem os bombadinhos, tem as patezinhas. Tem os diversos grupinhos. E a gente gosta de fazer parte de um grupinho. A gente gosta de fazer parte de uma galera. Quando eu estudava no ensino médio, eu, lembrava, eu lembro que tinha a gangue da escola. Toda escola tem os caras que a gente vê vindo no corredor e a gente diz: a gangue da escola. Ninguém mexe com eles, ninguém brinca com eles, ninguém fala com eles, ninguém sorri para eles. Quando eles pedem para colar na prova, a gente dá a prova para colar, pega aqui. E os caras se acham, porque eles são a gangue da escola, é a galerinha que comanda, que domina a escola. Só que, cara, fazer parte da igreja, fazer parte do corpo de Cristo, é muito melhor, é muito mais legal, é muito maior. Do que fazer parte de qualquer panelinha, de qualquer gangue, de qualquer grupo no mundo. É muito melhor. Sabe por quê? A Bíblia diz em João 10 e 30, olha só, João 10 e 30. Eu e o Pai somos um. Jesus dizendo aos seus discípulos: Eu e o Pai somos um. Então veja que o pecado. Nos separou de Deus. Quando Adão peca, quando Eva peca, quando o ser humano recebe o pecado, o pecado nos separa de Deus. Aí Jesus vem, Jesus vem morrer na cruz, e ele diz: Eu e o Pai somos um. Aí ele vem e morre na cruz, e o que que Jesus faz? Jesus, na cruz, ele pega cada um de nós e nos liga com Deus novamente. Quando a gente aceita Jesus, recebe Jesus, nós temos perdão de pecados e agora nós estamos ligados com Deus através de Jesus. Olha só que louco. Aí se Jesus disse que ele e o Pai era um, quem está ligado agora em Jesus se torna um com Deus também. Nós somos uns, uns com os outros, mas estamos ligados em Deus através de Jesus. Isso é ser igreja, isso é ser um, é estarmos juntos, é estarmos unidos, mas sabermos que estamos ligados em Deus. Aí Jesus, Ele vem orar. Pensa, cara, Jesus orando, o que será que Jesus pediu? Jesus orou, Ricardo, e o que, que Jesus pediu? Jesus vai orar ao Pai, e Ele diz assim: Pai, eu peço para que todos aqueles que me aceitarem, eu peço para que todos aqueles que forem me receber, que eles sejam um, assim como eu sou um em Ti. Esse é o desejo dentro de Cristo, essa foi a sua oração, de que cada um de nós sejamos unidos, assim como Ele e o Pai são um. Aí Jesus vai levar isso mais adiante, quando Jesus diz assim: discípulos, sabe como que vocês vão ser conhecidos como meus seguidores? Sabe qual a forma que vocês vão ser conhecidos como minha igreja, meus discípulos, meus seguidores? Como Jesus, qual vai ser a forma? Quando vocês forem um. Quando vocês forem um, vocês serão conhecidos como meus seguidores. Sabe quando que as pessoas vão ver Jesus em nós? Sabe quando que os adolescentes dos bairros vão começar a fluir para os nossos grupos, para as nossas igrejas? Sabe quando que as pessoas da escola vão começar a ver Jesus em você? Não quando nós tivermos uma camisa legal, não quando nós cantarmos, dançarmos, não é isso, gente! Nós seremos reconhecidos como discípulos, como seguidores de Jesus em Blumenau, quando nós formos um! Quando nós estivermos unidos, é assim que os nossos grupos serão conhecidos nas nossas nossos bairros, nas nossas ruas, quando nós formos um, quando nós estivermos unidos. Um dia um visitante estava conhecendo um hospício e aí o enfermeiro estava guiando ele Ele foi nas salas, foi nos corredores E ele começou a perceber que tinha muito louco Tinha muito louco no hospício Muito louco, muito louco, muita gente louca Daí ele olhou para os enfermeiros Viu um, dois, três E ele perguntou para o cara Cara, vocês não tem medo de trabalhar aqui? Não, por quê? Tem dezenas de loucos E só poucos enfermeiros Aí o cara disse para ele: rapaz, fica tranquilo, os loucos nunca se unem. Nós não temos medo, porque os loucos nunca se unem. Você quer ser conhecido como discípulo de Jesus? Você quer ver adolescentes, jovens afluindo para as nossas igrejas? Esteja unido, esteja unido. Líder, vamos unir os nossos grupos. Vamos unir os nossos adolescentes, porque assim nós seremos reconhecidos como igreja de Cristo nessa cidade, quando nós estivermos unidos. Agora, Paulo, no capítulo 12 que nós estamos lendo, ele vai nos dar algumas lições sobre unidade através dessa ilustração do corpo. Do corpo humano. Paulo vai nos ensinar um pouco sobre a nossa unidade. Quem quer aprender, diz eu quero. Eu quero. Você não quer, diz eu quero. eu quero. Paulo vai nos ensinar um pouquinho sobre essa unidade. E a primeira lição: a primeira lição que Paulo traz sobre essa unidade de nós que somos um em Cristo. Cristo nos une. Você pode repetir isso? Cristo nos une. Um, dois, três. Nos une. One, two, three. Três, dois, um. Somos um, estamos unidos, estamos juntos, fazemos parte de um só corpo, estamos no mesmo jornada, estamos no mesmo caminho, mas qual é o nosso elo? O que, é que nos une, o que, é que nos liga um com o outro? Ah, Ricardo, eu cheguei lá no grupo, vi uma galera massa pra caramba e gostei. Ricardo, cheguei lá no grupo, vi uma gatinha, entrei, agora sou do grupo. Ricardo, cheguei lá, o líder me abraçou, todo toda reunião a gente toma Coca-Cola com chips, aqui é muito legal. O que que nos une como igreja? O que que nos faz sermos um? Cara, só Existe uma coisa que nos une, Jesus Cristo. Por isso que Paulo disse: somos um só corpo em Cristo. Jesus, ele é o elo, Jesus, ele é, esse, é essa essência. Nós somos um, nós estamos unidos por causa de Cristo. É por causa de Cristo, por causa da sua morte, por causa do seu amor, por causa da sua graça, por causa do seu perdão, que nós hoje podemos dizer que nós somos um por causa de Jesus. Para você entrar no time da escola de vôlei, o que, é que você precisa ser? Precisa ser alto, precisa ter uns braços longos, tem exigências. Para você entrar no time da escola, para jogar agora nos Jogos da Primavera no time de futebol, você precisa ser atacante, ser zagueiro, ser meio. Não seja que nem eu. Quando eu era adolescente, eu joguei nos Jogos da Primavera. E a minha posição era meio. Meio do banco. Lá no meio do banco, eu era o um artilheiro. Tem as exigências. Você precisa jogar bem, você precisa bater na bola, você precisa ser bom goleiro. Você tem as exigências. Para você entrar no Grêmio da escola. Você precisa ter boas notas. Você precisa saber falar bem. Cada grupo que você quer entrar no mundo, cara, tem as suas exigências. Tudo, qualquer associação, qualquer partido, qualquer time, qualquer coisa tem as suas exigências para você fazer parte e da igreja. Qual que é o requisito? Qual que é a exigência para eu ser igreja? Para eu ser um? Para eu fazer parte do corpo de Cristo? O que eu preciso? Você precisa de Jesus. Só isso. Você tem Jesus no seu coração? Você já entregou a sua adolescência? Você já entregou a sua vida para Jesus? Se você tem Jesus, você faz parte do corpo de Cristo. Você é um comigo, eu sou um com você. Você é um com Deus. Cara, se você não tem Jesus, você não tem nada. Você precisa aceitar Jesus hoje. Você precisa entregar a sua adolescência para Jesus. Se não, cara, você só frequenta. Você só está junto com a galera, você só vem com a gente. Se você não tem Jesus, eu lamento lhe dizer, você não é um comigo. Se você não tem Jesus, você não é um com essa galera, você não faz parte do corpo da igreja. Só faz parte desse corpo, só é crente conosco, se você tem Jesus. Porque é Ele que nos une. É por Ele que nós vivemos, nós cantamos por Ele, Ele é a razão da nossa vida, Ele é o nosso sustentador, é por isso que nós estamos aqui hoje, é por causa de Cristo, nós amamos Jesus, nós somos loucos por Ele, é isso que nos une, Jesus. Jesus, cara. Todos os adolescentes do mundo se unem por Suas causas, nós vamos nos unir o quê? Nós vamos fazer aqui. Que nós queremos propagar o, o Corinthians em Blumenau. Nós vamos nos unir aqui com a galera porque nós queremos propagar o Flamengo em Blumenau. E aí nós vamos nos unir aqui. Não, a nossa fanfarra tem que crescer. Nossa gincana aqui tem que crescer. E aí os caras se unem, os caras fazem loucura. Os caras gastam dinheiro, os caras investem tempo para que aquilo se propague. Sabe qual é o meu sonho? Sabe qual é o sonho do nosso pastor? É que nós estejamos unidos para propagar Cristo. É que nós unimos as nossas forças, os nossos talentos, a nossa sabedoria, para que todo adolescente e toda garota se une, para anunciar aquele que nos uniu, aquele que morreu por nós, para que nós sejamos um Cristo. Nós vamos ir à frente quando nós estivermos unidos para anunciar Cristo. Cristo, Cristo. Agora Paulo, cara, vai trazer a segunda lição sobre essa unidade, sobre esse corpo. A primeira lição qual é mesmo? Porque eu esqueci. Eu esqueci, vocês esqueceram também. Cristo nos une. Vamos lá, um, dois, três. Qual que é a primeira lição mesmo? Cristo nos ama. Cristo nos ama. A segunda lição que Paulo vai trazer para a gente. Todos são importantes. Todos são importantes. Olha o que Paulo disse assim. Porque assim como em um corpo, temos muitos membros e nem todos os membros têm a mesma operação. Fica de pé, gente. Fica de pé. Nós vamos aprender um negócio aqui agora. Todos são importantes. O nosso corpo ele é dividido em três partes. Três partes. A primeira parte é chamada de cabeça. Então eu fiquei de pedir para você ficar de pé para você balançar a cabeça. Balança a cabeça aí, balança. Para trás, para frente, para os lados, balança. É a primeira parte do corpo. A segunda parte do corpo é chamada de membros. Membros. Então, balança o braço direito, balança o braço esquerdo, levanta a perna direita, levanta a perna esquerda, balança de novo o braço, balança o outro de novo. É os membros. Os membros são divididos em membros superiores, que é as mãos, os braços, e os membros inferiores, as pernas, os pés. A terceira parte é chamada de tronco. Então, balança assim: para frente, para trás. Tenta encostar a cabeça no pé. Não consegue? Ah, eu vou mostrar para vocês como faz. Cadeira. Então pode sentar de novo. O corpo, então, é formado por cabeça, por membros superiores, membros inferiores e pelo tronco. E o meu tronco é um pouquinho maior. Toda a cabeça, todos os membros, todo o tronco. Ele é dividido em vários órgãos. Cara, pensa agora quantos órgãos tem a sua cabeça? Tem cérebro aí dentro da cabeça? <laughs> pensa agora quantos órgãos tem os seus membros superiores, suas mãos. Pensa, cara, fica pensando. Além dos membros, o nosso corpo é dividido por vários sistemas. Agora você vai matar a saudade da aula de biologia. Por vários sistemas. Aí nós temos o sistema endócrino, o sistema digestivo, o sistema respiratório, o sistema linfático, o sistema muscular, o sistema nervoso. Todos esses membros e todos esses sistemas têm milhares e milhares de órgãos. Centenas de ossos. Centenas de órgãos, centenas de partes tem o nosso corpo. Agora, cara, tenta, tenta tirar o seu dedo. Corta o seu dedo. Vai fazer falta sim ou não? Vai fazer falta. Tenta tirar o seu dedinho do pé. Vai fazer falta? Faz. Vai fazer falta. É isso que Paulo ensinou para a gente. Temos muitos membros e nem todos têm a mesma operação, todos são importantes. Cada partezinha desse corpo tem a sua importância. E o recado de Deus para você essa noite é: você é importante e você tem um lugar. Na igreja, você tem um lugar na igreja, cara, assim como o corpo, a minha mão tem um lugar, a minha cabeça tem um lugar, a minha barriga tem um lugar, o meu cabelo tem um lugar, ele só errou de direção, mas cada local do nosso corpo tem um lugar, você tem um lugar na igreja. Você tem um lugar na igreja, garota! Você tem um lugar na igreja, cara! Por que, que você ainda não aprendeu a tocar um instrumento, cara? Por que, que você ainda não está ajudando no departamento infantil da sua igreja? Por que, que você ainda não aprendeu a tocar teclado? Por que, que você ainda não entrou no coral da sua igreja, na orquestra da igreja? Por que, que você ainda não é dizimista? Por que, que você ainda não é dizimista? Por que, que você nunca contribuiu para a missão? Todas as partes do meu corpo têm um, um porquê estar aqui. E você também tem um lugar no corpo de Cristo. Cara, começa a fazer alguma coisa para Jesus, velho. Começa a fazer alguma coisa na igreja, igreja, cara, ser corpo de Cristo não é só vir aqui cantar, pular, ser feliz, legal, você precisa fazer alguma coisa, é tem um lugar preparado na igreja para ti. Na minha adolescência eu sempre tomei parte do meu lugar na igreja, sempre, sempre, cara, eu sempre estava junto com o departamento de missões, sempre. Quinta-feira nós tínhamos grupo familiar, estava lá pregando, fazendo uh, os cultos familiares. Quando tinha evangelismo no bairro, eu estava lá, estava envolvido no Círculo de Oração dos Homens. Cara, eu estava ocupando o meu lugar na igreja, ensinando na escola dominical, sendo líder de adolescentes com 17 anos, fazendo curso de teologia com 15. Eu ocupei o meu lugar na igreja, no corpo de Cristo. Eu não podia ser um membro parado. O que, que você está fazendo na igreja? Você é um membro, cara, começa a agir, começa a fazer. Imagina, cara, se o meu pé decidisse disse fazer greve. Porque todo mundo faz greve, né? Só falta o meu pé fazer greve agora. Eu não ia andar, eu não estaria aqui hoje. A igreja não está avançando, a igreja não está indo mais adiante, porque muitos membros. Muitos adolescentes decidiram fazer greve e não fazem nada para Jesus. Não fazem nada para Jesus. Não monta grupo de teatro, não monta grupo de coreografia, não quis ensaiar no coral, não não vai convidar um amigo para vir, não faz nada para Jesus. Mas no corpo de Cristo, segundo Paulo, todos são importantes. Sabe qual é o maior risco? Sabe qual é o meu maior medo? É de que você frequente, de que você esteja com a gente, mas não esteja fazendo parte do corpo. Porque no meu corpo aqui, todas as coisas trabalham. No seu corpo, todas as coisas trabalham. Se você não está trabalhando na igreja, você corre o risco de não estar sendo igreja. Brother, você corre o risco de não estar sendo igreja. Mas vamos para a penúltima lição. Paulo vai trazer a sua penúltima lição sobre unidade, sobre o corpo de Cristo. E ele vai dizer assim: Mas individualmente somos membros uns dos outros. Mas individualmente somos membros uns dos outros. A terceira lição de Paulo para nós é de que precisamos de todos para viver. Precisamos de todos para viver. Então, pensa, cara. O tronco. Ah, o tronco. A cabeça, o tronco e os membros. Ninguém trabalha sozinho. Para eu movimentar o meu braço aqui, muitos sistemas estão trabalhando. Células, corrente sanguínea, o cérebro. Tudo está trabalhando para que o meu braço mova. Levante seu braço direito. Cara, centenas e centenas de partezinhas no seu corpo se moveram agora, por esse simples movimento do braço. É isso que Paulo ensina. Todas vocês são importantes, todos nós somos importantes. Todos nós. Eu não viveria sem meu braço. Eu não viveria sem meu pé, eu não viveria sem minha cabeça. Não viveria. Como que você consegue estar cantando com uma garota hoje aqui, semana que vem ela não participa mais do grupo e você não manda um WhatsApp para ela? Como que você consegue viver com esse membro que saiu? Como que você consegue conviver com essa garota que estava com você no grupo? E agora não está mais. E você não faz nada. Você não fica nem triste. É, Ricardo, mas. Ela não tinha dinheiro. É, Ricardo, até foi bom ela sair porque ela não fazia parte da turminha. Ricardo, até foi bom ela sair porque ela queria roubar meu namorado. Ricardo, até foi bom ela sair porque ela era. Horrível na coreografia, ela era horrível no teatro, ela era horrível no louvor, mas limpava bem a igreja, aconselhava, orava. É Como que você consegue conviver, cara, sabendo que aquele rapaz estava contigo aqui no Congresso o ano passado e agora não está mais? Como que você consegue conviver longe dessa pessoa? Paulo está nos ensinando que eu preciso de todos para viver. Eu preciso da Janaína, eu preciso da Amanda, eu preciso do Lediel, eu preciso do Jefferson, eu preciso da Irmã Begna, eu preciso da Letícia, eu preciso de todos para viver. Eu não posso ser feliz quando alguém não está comigo. Como essa igreja estaria, não, não daria para comportarmos se nós entendêssemos a verdade de que eu preciso de todos para viver. Como nós cresceríamos mais, como nós seríamos maiores, se nós entenderíamos que eu preciso de todos para viver. Alguém aí já viu o seu braço passeando por aí? Alguém um dia estava no shopping no marketing e encontrou o seu dedo lá? Ô, oh, dedo, legal, você também come Burger King! Alguém já viu a sua cabeça andando por aí? Embora a gente diga assim, cabeças vão rolar. Cara, não tem como viver distante. Seu braço nunca vai sair passeando, a sua perna nunca vai sair. Eu não posso viver sem você, você não pode viver sem mim. Você não pode viver sem a pessoa que está do seu lado. Pegue na mão dela e diz assim, eu vou cuidar de você. Eu vou orar por você. Eu vou te exortar, eu não vou deixar você pecar, eu vou cuidar de você. Quando acabar o culto, eu vou dizer: não fica com esse garoto, não vai ficar. Nós precisamos cuidar uns dos outros. Eu estudava no Quintino Bocaiúva, e eu estudava com o pastor Cleito. Nós estudávamos juntos, ensino médio adolescente. E ele sempre foi mais bonito que eu. Sempre foi mais bonito que eu. Agora eu sou mais bonito que ele. Mas na escola ele sempre foi mais bonito que eu. Então nós crentes servindo a Deus e as meninas nunca pediam para ficar comigo. Só pediam para ficar com ele. Porque ele sempre foi mais bonito que eu. E aí, cara, eu olhava para ele e dizia: não fica. Não vai, não vai, porque eu precisava ajudar ele. Você está orando pela pessoa que serve a Deus com você? Você se preocupa com ela? Cara, você não pode aceitar que ela se desvie, você não pode aceitar que ela nos abandone. Nós somos um, nós não podemos ficar sozinhos. Um escritor escreveu, o grande abismo que Jesus percorreu entre o céu e nós é incomparável com o um pequeno pedaço que eu tenho que chegar até a outra pessoa. Um dia, um antropólogo estava na África e ele estava estudando uma tribo africana. Quando acabou os trabalhos, acabou os seus estudos. Ele chamou algumas crianças e ele fez um pequeno teste. Ele colocou uma cesta de doces embaixo de uma árvore. E ele enfileirou as crianças e ele disse: Quando eu desejar, vocês corram até a cesta de doces. Quem chegar primeiro, leva todos os doces. E ele contou um, contou dois. Contou três e ele disse já. Nesse momento, as crianças deram as mãos e elas saíram correndo. Elas correram juntas, pegaram a cesta de doces juntas, gritaram, celebraram juntas. E o cara disse: Por que isso? Aí uma das crianças disse: Nós não poderemos ficar felizes. Uma de nós não poderá ficar feliz. Sendo que as outras vão chorar. Uma de nós não poderá ficar feliz, sendo que as outras vão chorar. Quantos de nós estão felizes ao lado de muitos chorando e precisando da sua ajuda? Agora, a última lição de Paulo sobre esse corpo, sobre essa nossa unidade em Jesus, a última lição de Paulo é essa: a santidade nos une. A santidade nos une. Só para não perder o costume, vamos lá, no três a santidade nos une. Um, dois, três. Três, dois, um. One two three. Um, dois, três. 3, 2, 1 A santidade nos une. Paulo disse assim: Eu rogo para vocês, pelo amor de Deus, que apresentem os vossos corpos como sacrifício vivo, santo e agradável a Deus. Então preste atenção, cara. Ele disse assim: Olha, vocês precisam apresentar os vossos corpos em santidade diante de Deus. Porque só um corpo que se santifica poderá fazer parte do corpo maior que é a igreja. Vocês precisam apresentar os vossos corpos como sacrifício vivo, santo. Porque um corpo que se santifica, esse sim, faz parte do corpo maior que é a igreja. A santidade nos une. Todas as garotas que estão aqui, elas estão unidas. Por uma causa, preste atenção você, Gaviãozinho. Todas as garotas que estão aqui, elas são uma, porque elas estão unidas em uma causa. Elas querem ser santas diante de Deus. Todos os garotos que estão aqui são um, estão unidos, fazem parte do corpo de Cristo, porque eles estão com a mesma causa, com o mesmo desejo. Eles querem ser santos diante de Deus. É isso que nos une, é isso que nos torna um, a santidade. Se o seu alvo não é agradar a Deus, se o seu alvo não é ser santo, se o seu alvo não é se purificar todos os dias diante de Deus, cara, infelizmente, você não faz parte da igreja, porque a igreja é essa que se une para buscar a santidade. A igreja é essa igreja que busca a perfeição, a agradar, a agradar ao Senhor em santidade todos os dias. Se você não tem esse desejo, você não é um comigo, você não é um com essas garotas, você não é um com esses garotos, porque nós, da Força é Ti, queremos a santidade. Aí, Paulo disse assim no versículo 2: porque vocês não se conformam com esse mundo? É por isso que vocês estão unidos, é por isso que vocês são o corpo de Cristo, porque vocês são os inconformados. Eu não me conformo com as novelas, eu não me conformo com o pânico na Band, eu não me conformo com a promiscuidade, eu não me conformo em fazer sexo antes do casamento, eu não me conformo com o pecado. Eu sou um com a igreja, eu sou um com você, porque eu sou inconformado, eu não me conformo com o pecado. Se você se conforma com o mundo, você não é um comigo, você não é igreja, porque nós nos inconformamos com o pecado. E aí, gente, você está sendo realmente o corpo de Cristo? Você está agindo? Você está tomando seu lugar? Você sabe que as pessoas são importantes? Você está buscando a santidade? Se a sua resposta for sim. Parabéns, você pode ser feliz hoje. Você pode chegar segunda-feira na escola muito alegre, porque você faz parte da igreja. Você é um com Cristo e um comigo. Vamos ficar de pé, gente? O desejo de Deus. É que nós nos unimos, que nós tomamos o nosso lugar, que nós nos santificamos, que nós nos tornamos um, para proclamar Jesus a essa cidade. Você tem o mesmo desejo comigo de alcançar outros adolescentes? Nós precisamos nos unir, nessa mesma causa. Você já ouviu falar do avivamento dos moráveis? Um homem chamado Zinzendorf. Ele começou a reunir várias pessoas que estavam refugiadas da perseguição religiosa. Lá na sua fazenda, ele começou a reunir pessoas. E ele começou a unir batistas, luteranos, presbiterianos, pessoas de várias denominações. E ele começou a perceber várias intrigas que eles não estavam unidos e essas pessoas eram chamadas de os irmãos, aí Zinzendorf e ele começou a ter uma percepção de Deus, e ele pensou, esse povo precisa se unir, esse povo precisa estar junto, aí ele começou a chamar um, chamar outro, e começaram a orar, e logo se juntou outro, e logo se juntou outro, as diferenças caíram, as diferenças doutrinárias, as diferenças de denominações caíram por terra e eles começaram a se unir e começaram a se juntar outro outro e começaram a orar, começaram a orar, começaram a buscar a Deus, começaram a orar, começaram a orar, começaram a orar. De repente todos estavam juntos, todos estavam unidos no mesmo propósito. Sabe o que aconteceu? Todos foram batizados com o Espírito Santo e aconteceu o que a história chama de Pentecostes Morávio. E aí, um escritor disse assim: Essa pequena igreja, esse pequeno corpo de Cristo, em 20 anos, fez mais missões, alcançou mais pessoas do que muitos grupos evangélicos em dois séculos. Quando nós estivermos unidos, a graça de Deus vai invadir a nossa vida. Oh, aleluia! Eu tenho adolescentes aqui hoje. Com esse propósito de ser um, de estar unido, nesse propósito de alcançar essa cidade, para derrubar as diferenças, derrubar as dificuldades. Eu tenho adolescentes hoje aqui, então eu quero que você venha correndo aqui para frente. Venha, venha, venha. Oh, aleluia! Mora o maior problema nosso, gente. É que nós ouvimos, nós ouvimos, nós ouvimos, nós ouvimos, e nunca tomamos uma atitude, nunca. Nós viemos para frente, nós ouvimos, concordamos, realmente, cara, o Ricardo tem razão. Tudo que o Ricardo falou é verdade, mas nós nunca tomamos uma atitude. Eu tenho um problema. Eu coloco o meu celular a despertar todos os dias sete e meia. Todos os dias. Pois exceção são poucos mais, sempre sete e meia. E aí sabe o que, que eu faço? Eu vou lá no modo soneca. Bendito modo soneca. E aí eu volto a dormir dez minutinhos. Cara. Deus falou com você, Deus está despertando a nossa geração, Deus está despertando a gente, ouve esse despertar de Deus, e começa a fazer alguma coisa, saia hoje aqui, já vai correndo para o WhatsApp, chamar esse seu amigo, a orar, a se reunir para ler a Bíblia, para de se reunir para fazer outra coisa, começa a se reunir para ler a Bíblia, começa a se reunir para orar, para ganhar alma para Jesus, para de colocar no modo soneca, e faz alguma coisa, não adianta nós desde terça falar, vamos ser um, vamos falar, vamos nos unir se você sempre colocar lá no Boto amanhã. Ah, Boto amanhã. Amanhã, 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 amanhã. Cara, é agora. É agora. É agora. Por é agora, é agora, é agora. Começa a orar, começa a orar e dizer: Deus, é agora. É agora que eu vou fazer. É agora que eu vou abraçar esse meu amigo. É agora que eu vou proclamar o teu nome. É agora. Lá na galeria, começa a falar com Deus e dizer: É agora, é hoje. Eu não vou deixar para o próximo congresso. Eu não vou deixar para amanhã. Semana que vem. É agora, é agora, é agora, Senhor. Que eu vou me despertar. É agora que eu vou tomar uma atitude. É agora, é agora, é agora. a orar, comece a dizer Senhor é agora é agora, é agora, é agora Pai nós louvamos o teu nome esta noite Deus nós glorificamos a ti Senhor para sempre que está Senhor esses garotos, essas garotas não tem grande expectativa para a nossa vida Tu tem grande expectativa para com a Esther. Tu tem grande expectativa com o Jorge. Tu tem grande expectativa com a Mayara Tu tem grande expectativa com a Kelly, Senhor. Tu tem grandes expectativas para o Ezequiel. Deus, através da nossa vida, as escolas podem ser alcançadas, transformadas. Nós queremos tomar uma atitude a hoje. a presença do Espírito de Deus te levantando agora, te unindo abraçado mesmo como você está recebe a presença do Espírito de Deus nos levantando nos unindo nos despertando, recebe a graça de Deus a graça de Deus está liberada sobre a nossa geração sobre a nossa vida não viva sem Cristo, não viva sem a graça não viva sem o Espírito de Deus seja batizado com o Espírito Santo hoje, não é amanhã Cheios de Deus hoje, não é amanhã, é hoje. i obras